Oi, gente! Tem barbante aí, gente? Começando mais um dia de produção, então, esse aqui é um vlog de produção mesmo. Eu tenho que fazer é, dois suplás para café, um todo amarelo e um amarelo com cru, aliás, um cru com um amarelo. Eu tô utilizando esse barbante aqui, que é da marca Euro Roma, número 8, tá bom? Número 8 eu sempre uso com agulha e meio, mas você pode usar a agulha da sua preferência. Eu vou mostrando um pouquinho, mostrando um pouquinho do processo. Aqui tá uma bagunça, só... Mas eu tenho pouquíssimas coisas prontas, né? Ali já tá embalado. Tô tentando me, me achar aqui. Todo dia eu mudo alguma coisinha para ver se eu consigo me achar mais. Porque às vezes eu me acho e eu me perco. Comenta aí como que é a sua organização diária. Você começa o dia como? Seu dia de trabalho, né? Seu dia de crochê. Então, é isso. Curte agora no comecinho para ajudar. Bora continuar o nosso dia de produção. E bora trabalhar, bora crochetar. Porque barbante parado não vira crochê. Gente, já comecei falhando aqui no início do, do do processo. Fui fazendo aqui o suplazinho, né? Todo em amarelo. Aí quando eu cheguei nessa parte aqui, ó, que é toda em ponto alto, né? Ele começou a embabar todinho, ó. Tá vendo? Todo embabadado. Todo embabado. embabado é, embabadado. Oh, meu Deus, sempre me embanando pra falar essa palavra. E aí toda vez que eu erro, acontece isso. Aí eu vou contar para ver o que foi que aconteceu. Porque eu sei que deu errado quando chega aqui e tá embabado. Aí eu fui contar e o erro, o meu erro foi ter colocado 16 pontos. Eu começo com 16 pontos altos, mas aí na próxima carreira, quando eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, eu anulo um. Então, aqui, ó, em pezinho, eu deixo 15 pontos altos e não 16. Aqui eu acabei colocando mais um no final, ó, dá, pra, dá até pra perceber que tá muito juntinho, mas ficaram com 16. Aí ele vai dando tudo certo, ó. Só que quando chega na última carreira, embaba tudo. Então se você tá fazendo esse mesmo modelo, observa isso. Vê se para você não seria interessante começar com 15 pontos altos, porque para mim com 15 pontos altos que dá certinho. Aí eu até cortei aqui, né? Falei assim, ah, vou fazer outro e vou deixar para mostrar no vídeo, porque às vezes vocês pensam que eu nunca erro, gente. Eu re... eu erro pra caramba. E aqui o maior erro nem foi ter colocado um ponto a mais, e sim não ter conferido, né? Bora agora pro próximo. E fiz Olha só, olha aqui com 15, ó. Aí fica bem retinho, tá vendo? O outro eu nem desmanchei, gente, ó. Deixei aqui só para vocês verem. Parece que vai dar certo. Se eu ficar esfregando a minha mão assim, ó, puxando, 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 ele fica reto. O problema é que quando lavar ele vai embabadar todinho, aí não adianta, né? Então ele tem que desde o começo, quando você colocar, ele precisa ficar retinho, ele precisa ficar ajeitadinho. Porque senão você tem que dar essa garantia pro cliente, né? Ele tem que ter essa confiança de que quando lavar o produto continua igual. Então, ó, retinho, retinho. Esse aqui só fica reto se eu esticar. Mas também, mas ficaria, né? Se fosse uma pessoa que falasse, assim, ah, dá pra tapear, daria pra tapear. Mas eu não consigo ficar tranquila se eu achar que não ficou bom. Mas tudo bem, eu vou desmanchar e começar o próximo. Agora eu tenho que fazer uma base em cru e finalizar com amarela. Ela pediu só duas peças mesmo. Todo, uma toda amarela e uma toda em cru. Aliás, o motor incruro, não. Uma com o um miolo em cru e finalizando amarelo. Gente, vocês erram bastante? Comenta aí, compartilha comigo. Se com vocês também é assim. É, são vários erros. Às vezes a gente tá fazendo a mesma peça várias vezes e ainda assim continua errando. E ó, se, você, se acontece com você, fica tranquilo, que é normal. Pelo menos assim. Já existem duas pessoas que são assim. Eu e você, tá? Bora continuar. Quem tá assistindo, quiser deixar um comentário, comenta aí com mais de três palavras. Não esquece de curtir o vídeo, porque se você deixar o like, já ajuda, né? O YouTube tá divulgando para mais pessoas e me mantém animada, né? Para tá produzindo sempre aqui. E eu fico pensando no tanto de vezes que eu já fiz esse modelo e o tanto de vezes que eu cometi esse mesmo erro. É incrível, né? Mas assim, se a gente pegar o hábito de fazer, contar toda vez, se o meu erro, todas as vezes. É igual, todas as vezes eu coloco 16 aqui ao invés de colocar 15. Então, o que, que eu preciso fazer? Acostumar, me adaptar, me obrigar a quando eu terminar aquela segunda carreira ali eu contar. Porque assim eu já elimino o erro logo no começo. E outra coisa. Eu tava aqui fazendo, aí cheguei ali na, na antepenúltima, né, carreira, só faltava mesmo o bico, e eu percebi que tava embabadando, por isso que eu acabei descobrindo que tava errado, né? Só que. Todas as vezes eu perco tempo, porque eu fui fazendo todas as outras carreiras até o final, né? O tempo é a parte mais preciosa do seu trabalho, do seu dia de trabalho. Então, é, eu poderia ter simplesmente desmanchado e começado do zero, mas como eu tenho um prazo para enviar e o mais importante para mim é, a, é cumprir o prazo, eu resolvi deixar do lado. Começar isso daqui para finalizar a encomenda da cliente. Você faz isso ou você desmancha? Você assim: ah, percebi o erro, vou desmanchar todo agora e já vou dar continuidade aqui. Porque o tempo que eu demorei, que eu perdi, né? Produzindo errado. E o tempo que eu ia demorar também é, corrigindo o erro, desmanchando e refazendo, eu consegui diminuir apenas fazendo um novo. Mas é claro que isso só é possível porque eu tenho mais barbante aqui. Eu tinha quantidade de barbante suficiente. Pra fazer esse produto. Teve época que eu só tinha aquele cone. Então, daí sim, eu desmanchava e começava do zero. Mas aí, eu sacrificava um pouquinho o tempo de entrega, sabe? Eu, às vezes, eu ficava até de madrugada. Ou, às vezes, eu tava finalizando ali perto da hora de embalar. Por conta disso. Gente, tem que prestar atenção. Lucélia, tem que prestar atenção, mulher. Mas acontece. E por isso que, pra mim, com 15 fica melhor, tá? Vou até contar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Esse aqui que ficou retinho, ó. Esticado. Peraí. Vou pôr o dedo pra gente não se perder. 1, um, onde tá o meu dedo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá vendo? 15 pra mim é a quantidade de pontos ideais. Só que, quando você for fazer, talvez pra você 16 seja o ideal e dê tudo certo. O que importa é você achar o seu ideal, sabe? E olha só como ele fica, tá vendo? Parece que não, né? Parece que daria, mas ó. A onda, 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 olha a onda. E aí, eu já fiz mais uma base, gente, porque agora eu vou finalizar com a sobra de barbante desse daqui. Aí, agora, eu poderia desmanchar aquele que eu fiz errado, né? Tá aqui, o erradildo, e já fazer o bico aqui, mas eu não vou, porque esse período que eu vou perder desmanchando aqui também vai me atrapalhar, vai prejudicar o meu tempo. Parece bobeirinha, né? Mas deixa eu te falar uma coisa. Quando eu desmancho, dependendo do fio, ele solta um pelinho, pelinho do próprio fio. E isso ataca a minha alergia. Aí eu fico com renite, sinusite, tudo atacada. E aí eu vou ter que ficar tomando remédio, eu vou ter que ficar trabalhando mais devagar, porque toda hora você para pra coçar o nariz. Então, o processo de desmanchar também é tenso para mim, por causa que eu sou muito alérgica. Então, eu prefiro já concluir a, a encomenda aqui, tranquila, sem nenhuma it, me atrapalhando né? E, mas depois eu desmancho e às vezes eu peço pro meu marido desmanchar, sabe? Meus filhos, alguém vem, senta aqui e começa a conversar, pá, desmancha isso aqui para mim. E depois eu vou novelar também para deixar bonitinho. E agora, bora colocar amarelo aqui. Ah, se fosse rápido assim, né, gente? Mas, ó, terminei, já até fui arrematando, ó. Então, esse pedido aqui já tá pronto, já vou imprimir a etiqueta de envio e vou deixar aqui do ladinho. A ideia não é embalar agora, a ideia é o processo de produção, sabe? É, vai produzindo, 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 depois você vem com tudo pronto, né? Embalando tranquilamente e é legal porque você mostra duas etapas diferentes do seu trabalho. Eu consigo fazer essa etapa aqui organizada na produção e depois na hora de embalagem eu pego tudo que eu preciso para embalar, coloco do ladinho e vou embalando, sabe? Tem sido gostoso para mim, tem sido leve, sabe? Trabalhar desse jeito. Ah, então, esse daqui já vou colocar aqui ao ladinho, né, gente? E é assim o meu dia, tá? Na verdade, eu tô mostrando um pouquinho do meu dia e tentando organizar de uma forma que eu consiga mostrar de um jeito interessante para vocês também, né? Mas é assim o meu dia, eu começo a trabalhar, eu vejo o que deu errado, já corrijo, vou colocando tudo aqui que tá pronto. No final, eu imprimo as etiquetas, faço aquela conferência pra ver se tá tudo certinho e daí sim eu venho embalar. Então, eu vou começar o próximo pedido... Eu tenho que fazer mais quatro, serão mais ou menos o mesmo modelo, mas na verdade vai ser cru com a finalização em lilás. Ó, daí eu já pego mais uma bandeja, coloco aqui, né, só pra ajudar na organização, que eu já comecei o segundo pedido. Olha só, eu fiz as quatro bases em cru, aqui eu também tô usando o barbante Euro Roma número 8, tá? E eu vou usar agora o lilás da marca Anhanguera. Eu vou pegar aqui para vocês verem. É aquele de 1,8 kg, ó. Que eu recebi lá do Armarinho Fajoni, gente. Lindíssimo, lindíssimo, lindíssimo. Eu vou deixar o link da loja dele da Shopee. E também o contato dele direto no Instagram. No Instagram, não, no WhatsApp. Muito bonito. Eu tô gostando muito. E é legal porque ele é 95% algodão, né? Então, quase 100%, né, gente? Perfeito. E a cor tá muito linda. Bora colocar lilás ali no meu. Nas minhas bases, né? Que base guardado também não adianta, não. Outro dia eu fiz aí 20 bases e deixei guardado, sabe? Não concluí trabalho nenhum, e foi só perda de tempo do mesmo jeito. Então vamos adiantar as coisas, mas adiantar as encomendas que a gente já tem, as coisas que já tem que ser adiantadas, que já precisam ser produzidas. Porque às vezes a gente adianta, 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 e no final das contas está adiantando coisa que nem vende bem, né? Então você tá perdendo tempo de novo. Hoje é só tudo sobre perder tempo. Gente, eu poderia até falar para vocês que eu faço desse jeito, mas é mentira, tá? Eu poderia ir fazendo um por um, finalizando, aí vinha aqui e colocava nessa caixinha, nessa bandeja, e voltava para fazer o próximo. Finalizava, vinha aqui e colocava nessa bandeja, mas não é verdade. Eu faço todos, é que nem eu fiz todas as bases. Aí eu continuo lá sentada no canto que eu tô fazendo, pego o barbante lilás e faço todos os lilás e eu só coloco aqui na bandeja quando eu finalizei todos. A não ser que se fossem oito, dez peças. Aí, por exemplo, fiz quatro. Aí eu levantei pra ir no banheiro para beber água para fazer uma outra coisa. Aí sim eu separo na bandeja. Mas eu tô pegando esse costume de fazer assim, ó. Finalizei essa encomenda, eu já ponho uma bandeja vazia aqui, que vai ser para a próxima encomenda. Eu tô tentando fazer pelo menos três pedidos de papelaria por dia, de papelaria não, de de crochê por dia, né? Porque o crochê ele demanda mais tempo, dependendo do que o cliente pediu, é, você vai precisar, vai fazer uma quantidade menor por dia, certo? Vai fazer em relação a pedidos. No caso aqui eu quero fazer três pedidos hoje, mas ó, um foi de duas peças, o segundo é de quatro peças e agora eu vou ver se eu consigo fazer mais um de quatro peças. Se eu não conseguir fazer no final do dia, porque tem muita coisa para fazer não tem problema, o importante é que eu dei início a três pedidos e finalizei, porque eu tenho que dividir também o meu trabalho entre a, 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 a toda hora me embanando, né? Entre a papelaria e o crochê, então eu vou indo fazendo o melhor que dá certo para mim. Tem hora que é uma correria, uma loucura, mas dá certo para mim e é isso que importa. Fiz aqui mais duas bases, ó, Essa ainda tá tudo sem arrematar, ainda tem que ajeitar, e essas duas bases aqui eu vou colocar com o biquinho cor de rosa. São pedidos também que vieram pela Shopee, então, viu, hoje eu separei para fazer os mesmos modelos. Eu já percebi que na Shopee um modelo, um anúncio, ele resolve sair bem e ele vai, vai indo bem, assim, um dia, dois dias, três dias, vários dias seguidos, então, às vezes acontece de... Os pedidos virem exatamente iguais. Então, um anúncio onde era rosa com cru, aliás, cru com rosa. Vendeu um hoje, aí de repente de tarde vende de novo. À noite vende outro kit. E assim vai indo. Então, tem dias, gente, que eu passo a semana inteira fazendo exatamente a mesma coisa. Mas não tem problema. Eu tô é, gravando de picada e juntando pra não ficar tão repetitivo, mas pra ficar mostrando para vocês a realidade do momento. É a mesma coisa o tempo inteiro. Mas aí fica aqui a diversão por conta da doida que vai fazendo tudo atrapalhado, né? Carteira acabou de passar e eu comprei, gente, essas argolinhas aqui, ó. Não vou abrir agora, porque eu não vou fazer nada agora com ela. E eu, quando abro as coisas, depois eu guardo e somo tudo, some com tudo. Mas, ó, são argolinhas ch pra para chaveiro. E eu comprei esse daqui, é o que? É um dourado. Muito bonito, assim, não é aquele dourado amarelão, sabe? Que parece que foi pintado com uma tinta amarela. Ele tá dourado mesmo, dourado de aliança, ó. Tá vendo? Parecido com a cor da aliança. Achei bem bonito. Vou depois, a hora que eu for abrir e utilizar, eu mostro para vocês se deu certo, certinho, pro que eu tô fazendo. E mostro também qual é o projeto que eu quero fazer com eles. Com essas argolas. Eu comprei um tamanho legal, porque eu já comprei algumas erradas e vieram bem pequenininhas, não deu pra fazer nada. Então, bora continuar trabalhando, minha gente. E acabei, são só duas peças, e assim, a mesma sequência de sempre, né? A cru com a bordinha rosa. Eu repito muito os mesmos modelos e eu amo isso. Porque isso facilita demais aqui a minha vida. Eu não preciso estar tá comprando 50 barbantes no mês, em cores diferentes. Eu compro ali 10 cones de barbante cru, 10 cones de barbante rosa. E eu tô muito bem atendida. E aí, as outras cores eu vou repondo conforme vai se acabando mesmo. Eu procuro ter pelo menos 2kg de cada cor. Nas cores que eu vendo é, uma quantidade maior, né? Aliás, com mais frequência. Porém, gente. As cores que eu vendo o tempo inteiro, que nem vocês veem aqui, que é o cru, o rosa, o lilás, o amarelo, eu mantenho um estoque um pouco maior, mas também não absurdamente grande, sabe? Por exemplo, se eu tiver quatro quilos de cada cor, já estaria bom, porque assim, até que eu use, se eu usar dois quilos, aí eu compro novamente. Eu tenho sempre um cone de dois quilos, ou então, o equivalente a dois quilos de barbante guardado, naquela cor que eu uso bastante, assim eu não preciso me preocupar de não ter aquela aquela cor. Porém, quando eu vejo que tem alguma promoção boa e se eu comprar numa quantidade maior, vai ser melhor. Ou, na verdade, eu compro bastante quando tá barato. Então, a Shopee ou Mercado Livre coloca lá um desconto se você gastar 300 reais. Aí sim, eu aproveito para comprar barbante porque eu aplico lá um cupom, por exemplo, de 50, 100 reais. E aí, cada cone, né? Cada 100 gramas do meu fio, ele vai estar tá saindo mais barato pra mim. E eu acho que é nisso que a gente tem que estar tá se atentando sempre, né? Por quanto esse produto saiu para você? Por quanto esse barbante saiu? E aí você consegue ter um lucro maior. Eu não diminuo o preço do, do produto porque eu consegui comprar um barbante mais barato. Eu mantenho lá o preço, mas aí eu consigo fazer, é, ter um lucro maior. Eu vou tirando uma base do tanto que eu gastei, né? É, nem sempre o preço que vocês veem na internet equivale, por exemplo, nossa, mas é ela gasta R$3,00 para fazer cada peça, está vendendo por seis por exemplo, digamos, né? Que alguém está fazendo dessa forma. Porque, pelos seus cálculos, cada peça saiu a 3 reais Mas, na realidade, se a pessoa fizer uma estimativa de quanto ela gastou, ela vai pegar o tanto que ela gasta, por exemplo, às vezes no começo do mês eu compro um barbante que está saindo a R$10,00 por exemplo, né? E de repente no final do mês eu compro um barbante que tá saindo a quinze reais, né? Aí o que que acontece? Ao invés de falar não esse daqui, quando eu usar esse daqui eu gastei dez reais e quando eu usar esse daqui eu gastei quinze reais, não, eu tiro uma média, divido aquele preço dos dois, né? Somo tudo para ver quanto que eu gastei. Se eu comprei assim 10 quilos de barbante, alguns saíram a dez reais, alguns saíram a quinze reais. No final das contas, esses dez quilos saíram por quanto? E aí eu faço a margem de cada cem gramas por quanto que foi, porque senão a gente vive diminuindo e aumentando o preço, né? Então, em algumas peças eu ganho mais porque eu estou utilizando aquele barbante que eu paguei mais barato. Em algumas peças eu ganho menos porque eu estou utilizando aquele barbante que acabou saindo mais caro. Porém, no final do mês, eu tiro uma média do tanto que eu gastei com barbante, com uma média do, do lucro que entrou. Do valor que, pelo qual eu vendi, né? O valor pelo qual você vende não é nem perto do valor que você lucra. Porque, né, tem as taxas que você paga, tem as taxas que você paga que não são assim vistas por ninguém, né? Só você sabe, por exemplo, imposto, né? Aquelas taxas, por exemplo, você comprou à vista ou comprou no cartão de crédito? O seu cartão de crédito tem anuidade ou não tem, sabe? Tem um monte de coisas que são muito pessoais. Cada um que sabe do seu. Mas, né, no final das contas. Se você conseguir tirar uma média de, de tudo que você gastou e depois uma média de tudo que você lucrou, você vai ver que eu acho que fazer a conta dessa forma acaba sendo bem mais vantajoso. Eu sempre tiro logo no começo do mês. Tudo que entra no começo do mês é para pagar contas, pagar taxas, pagar as coisas que precisam ser pagas. Por exemplo, o, o CNPJ é o um valor que você tem que pagar por mês, certo? Se você tiver mês, se você tiver. né Parcelas que você fez para pagar que são é, diretamente ligadas à sua loja, à sua empresa. Eu não deixo para o final do mês, eu deixo todo o dinheiro que entra no começo do mês, na primeira semana, é para pagar tudo. Depois que eu paguei tudo, na segunda, terceira semana, da segunda semana em diante, na verdade, né? Eu começo a ter um recebimento de lucro. Aí o que, que eu faço? A primeira coisa é ver o tanto que eu preciso de repor de material. Aí eu já vou lá e pego aquele dinheiro que está entrando e reponho o material. E aí na última semana é só lucro. Assim eu fico mais despreocupado, né? Como que vocês fazem aí? Ó, então esses dois já estão prontos. Essas aqui são encomendas também da Shopee, né? Vou deixar aqui. Agora eu tenho que gerar a etiqueta. Eu tenho gravado vários vídeos assim, sabe? Que eu preciso só gravar embalando para poder já postar. Então, eu tem um monte de vídeo que tá parado, eu sei que tem pessoas que estão esperando, né, para que eu poste logo para ver como que foi o processo ali da embalagem do produto. Então, eu tô juntando, gente, nos vlogs de produção, rotina de encomenda, todas essas coisas aí, né? Vai acompanhando aí, se você vê o seu pedido sendo embalado, não esquece de comentar. Eba, esse é o meu. Aqui no YouTube, a maioria das pessoas que me acompanham são crocheteiras ou são artesãs também, né? São poucas as pessoas que... É, me acompanham aqui e que compram o crochê também, são só clientes, vamos dizer assim. Não tem relação nenhuma com o crochê, apenas com a compra. Mas eu recebo muita encomenda de gente que vê os vídeos, entra em contato comigo pelo Instagram e acaba comprando também. Então aproveito para responder a pergunta de uma pessoa: vale a pena ter um canal para divulgar os meus produtos? Gente, vale muito a pena por questão de credibilidade. A pessoa vem aqui, e acompanha qual é o seu processo de produção e ela acredita mais em você, ela confia. De fazer uma encomenda diretamente com você, seja no WhatsApp, no YouTube. No YouTube, não, no WhatsApp, no Instagram, na sua loja, porque ela viu que você realmente produz aquilo que você faz. Você não tá pegando de terceiros e nem tá só falando, olha, pegou uma foto da internet, colocou lá e disse que fez. Não, ela viu o processo da produção ali, o processo da embalagem, e ela confiou no seu trabalho. Então é isso, pode embalar alguns pedidos. Na verdade, vou encaixar algum vídeo aqui no final. Porque tá ficando muito vídeo parado no meu celular, e gente. Se você assistiu até aqui, assiste até o final também. Mas não esquece de deixar um comentário, compartilha comigo quais são as suas experiências sobre os assuntos que eu vou falando, tudo aleatório aqui, mas que sei que vocês gostam. E ó, se não curtiu o vídeo ainda, curte o vídeo, se inscreve no canal e deixa um comentário com mais de três palavras que vai me ajudar muito. Coloca aí, boa tarde, Lucélia, boa noite, Lucélia. E assim vamos indo. Bora pro próximo! Gente, finalizei um pedido lindíssimo de papelaria, super diferente. Olha só, as cores são fortes assim mesmo. Olha, ela que encomendou. É o nome dessa flor aqui é flor magnólia. Olha que linda. Foi ela quem mandou para mim, ainda eu fui editando até conseguir chegar no tom de azul que ela gostasse. Mas olha que fofo. Então tem a flor magnólia aqui, aqui no modo de lavar. Deixa eu ver, aqui no adesivo. Olha que fofura, gente. Vou organizando aqui e mostrando melhor para vocês. Ela pediu também o kit com frases motivacionais. Nesse modelinho aqui, caderninho, né? Que tem aqui a folhinha. Ó. Grandes coisas são feitas de várias coisinhas. Apenas comece uma coisinha de cada vez. Tem também. Que a felicidade vire rotina. Que a felicidade te encontre e permaneça com você todos os dias. E que a vida seja repleta de sorrisos e, cheio de e cheia de conquistas. Eu achei linda esses temas aqui que eu escolhi. Agora, bora embalar. É a primeira vez que eu faço, assim, nesses tons, assim, mais fortes, sabe? É a primeira vez que eu vou fazer, gente, nesses tons... Que eu fiz, né? Na verdade, nesses tons, assim, bem fortes. E aí, eu fui mandando para ela, pra aprovação. Dá um pouquinho de medo de não atingir ali a tonalidade que a pessoa queria, sabe? Mas a gente vai conversando. E eu acho que esse é o diferencial de você tá vendendo pelo Instagram... Você tem tempo para conversar, se ficou alguma dúvida, a gente não envia, espera a pessoa responder. Então, olha só, ela pediu esse daqui, ó, é, azulzinho, tô passando a mão aqui, gente, porque a própria, o próprio corte solta um pozinho do papel, então, eu sou chata nessa parte e limpo mesmo. Ó, ela pediu esse em azul, pediu também em preto, e ela pediu alguns desenhos sortidos, ó, para não ficar tão, é, a mesma coisa o tempo inteiro, sabe? Eu achei lindo aí tem aqui eu fui colocando aqui sortidos assim mais ou menos do jeito que eu gosto que eu gostaria sortidinho e olha que lindo esses do dos coraçõezinhos. arrumar aqui bem fofinho né quero que as primeiras coisas que ela veja seja esse daqui que é o da logo dela a flor magnólia eu fui pesquisar no Google e eu não tava achando o que que é, como era uma flor magnólia sabe aí fui mandando para ela e aí, a gente se encontrou lá. Ó, tem o pretinho também. Esse preto ele deu um pouquinho mais de trabalho, deixa eu ver. Porque não tava conseguindo sair a cor certinha. Mas ainda assim eu vou mandar os que todos os que eu fiz, que depois eu acertei, tá vendo? É, quando o cliente manda a logo dele lá, né? Aí às vezes dá um trabalho danado, gente, pra chegar naquilo que que ele tá planejando. E eu pergunto dez vezes, eu fico parecendo assim que não tenho experiência nenhuma com isso. Se mais o importante é você esclarecer as dúvidas. Ela pediu o cartão de gratidão com as redes sociais, ó. Visite nossas redes sociais para não perder as novidades e promoções. Casas de Magnólia. E aí, gente, quando tem o nome, tem o Instagram, eu mando a foto pra pessoa aprovar. Se eu tiver escrito alguma coisa errada, porque às vezes eu posso escrever alguma coisa errada, né? Ela já corrige ali na hora. Ninguém melhor do que a própria pessoa para ler o nome dela, na é verdade. Às vezes na hora ali, eu leio dez vezes, acho que tá tudo certinho, e de repente a pessoa lê uma vez e fala assim: não, aqui tá errado. E aí eu já vou lá e corrijo. Então tá aqui o, as frases motivacionais, fofíssimas. Montei um kit com 40, porque daí fica fácil de mandar 10 de cada, né? E olha, gente, que lindeza esse tom de azul. Muito chique, né? Eu amei fazer <laughs> esse kit aqui. Aí ela pediu adesivos, ó. Os adesivos eles estão cortados em volta. Deu um pouquinho de trabalho para achar esse, esse corte <laughs> que ficasse lisinho assim, mas eu achei que ficou bonito. Que eu queria que ficasse certinho no, no contorno da flor. Então tem a versão em preto e a versão em azul, tá vendo? Muito bonitinho. No final deu tudo certo, graças a Deus. Tem mais alguns do gratidão aqui, acho que. Corregou ali na hora de pôr. E tem as tags. A tag eu vou colocar no saquinho pra não ficar chacoalhando aqui. As tags, ela pediu o de brinde e pediu para colocar aqui, ó, o nominho dela também, o Instagram. Vou colocar no saquinho ziploc. Como aqui tá tão retinho, eu vou colocar no saquinho grande pra poder esparramar aqui em cima. Isso aqui, gente, ó. Esse saquinho, ele acaba encarecendo um pouco o produto, né? Porque dependendo do, do tamanho, vai ficar mais caro. Mas, é, eu comprei para ver as medidas certinhas, e agora que eu já sei qual que é a medida que ficaria bom, eu vou fazer uma nova compra, e aí sim, eu começo a usar com mais inteligência, assim, né? Sem estar tá usando, por exemplo, esse saquinho aqui, maior, ele sai mais caro. Então, o que que acontece? A gente tem que, tá, na hora de precificar, pensar nisso também. Eu pretendo usar um saquinho mais caro? Posso usar. Mas na hora de precificar, esse saquinho mais caro também vem vai entrando, né? Mas eu não fico no prejuízo, nesse caso aqui, por exemplo, que eu tô usando um grande, porque eu coloco uma média de gasto. Então, esse aqui, ele não fica fora da minha média de gasto, sabe? Eu economizo num lado e gasto mais no outro. Olha que bonitinho que ficou. Aqui o brindezinho. Agora é só cortar. E cada vez mais. Tem aparecido para mim pedidos assim, um pouquinho mais específico, sabe? Um pouquinho mais a cara do cliente. E eu tô gostando muito, gente, porque cada pedido é uma nova oportunidade de estar tá, de aprendizado, de tá aprendendo um pouquinho mais, né? E é verdade, eu aprendo um pouquinho mais todo dia. Vou usar o ca com carinho, Opa. eu deixei meio justo, mas tudo bem, né? Fazer o quê? E aí aqui, ó. Como eu deixei muito justo e esse papel é áspero, o ideal seria eu segurar por assim por uns 30 segundos, mais ou menos. Mas eu tô embalando para ir pro correio, né, gente? Então, não dá pra ficar segurando muito tempo. Então eu pressiono aqui e depois para garantir que vai segurar, eu coloco o barbante em volta. Tudo tem que ser bem pensado, mas muita coisa você só consegue ver a necessidade quando você tá fazendo aqui, sabe? Quando você tá utilizando. Né? Nem tudo a gente consegue se antecipar, mas a gente consegue fazer a primeira vez e na próxima se corrigir. Né? E essa é a ideia, melhorar um pouquinho de cada vez. Então, ó. Aí, agora os cartõezinhos. Como esse é um pacotinho grande e ela comprou as frases motivacionais diferentinhas que eu tinha colocado, eu vou mandar esse, ó. Felicidade é encontrar alguém que goste das mesmas coisas que a gente. Gratidão por me permitir compartilhar esse momento com você. Então vou por assim, vou mandar esse também. Você é tão especial que merece um produto artesanal e o mais importante de todos, né gente? Que a gente não pode esquecer nenhum dia. Bora crochetar, porque barbante parado não vira crochê. Vou por assim mesmo, tudo soltinho. E aí eu vou passar o barbante aqui a cordinha, né? Ah, isso aqui eu vou passar a cola, porque eu quero que seja uma das coisas que ela já abra e leia. Um pedido bonito, né, diferente. A gente foge um pouquinho do rosa e se surpreende, né? Porque raramente eu pego encomenda assim que não tenha rosa ou que seja em cor forte, cores bem vivas, né? E dá um ar, né, marcante mesmo. Vocês não acham que marca? Eu, eu acho bonito, mas eu gosto, eu só uma pessoa de cores claras. Eu gosto de, de cores assim que não se destacam tanto, mas eu fico impressionada quando eu vejo. Eu sempre acho bonito demais, sabe? E outra coisa que eu acho super legal é a pessoa ela vem com uma proposta totalmente diferente do que normalmente a gente vê por aí, na é verdade. Dá uma assadinha aqui porque senão não vai caber. Não, vou pegar outro saquinho, que esse aqui não deu certo, né? Vou usar o rosa, gente. Ainda bem que eu tinha um pouquinho maior aqui. Vai ficar bem apertadinho, mas como é papel não tem problema. Então esse pedido ele tá indo para Tatiana de São Paulo, São Paulo, gente. Muito fofinho, mesmo feito com todo o carinho do mundo. E gente, frete para São Paulo tá ficando super em conta para enviar via Sedex. Então, quando vocês virem essa marquinha amarela aqui, é porque ficou Sedex. o envio será por Sedex mesmo, tá? E chega super rápido, normalmente eu envio num dia, no máximo em, opa. Em dois dias acaba chegando, dependendo da região, né? Às vezes é São Paulo, mas são lugares assim bem distantes. Mas Chega rápido e entrega o que se propõe, né? Que é um SEDEX mais barato e rápido. Eu gosto disso, eu gosto de, da agilidade. Eu gosto de colocar no correio e no outro dia já ter lá, saiu para entrega. E esse pedido também tá indo pelo superfrete. Eu vou deixar o link do superfrete aí na, descri na descrição. E vou deixar também, gente, o código no título do vídeo para facilitar para vocês. Então, bora para próximo.